Is Tariq Talk? Your host Tariq Mendez takes you on a journey with guests from all around the world, broadcasting around the world, around the world. This is Tariq Talk. Okay, gente, bem-vindo ao meu podcast. Estou com uma visita muito especial aqui. Nem preciso de introdução. Uh, é a minha mais sister, gente, é a ah! minha irmã um, A primeira vez que a gente tá fazendo um podcast episódio juntos E vamos hablar, vamos talk, vamos conversar E vai ser tudo de bom Então, muito obrigado por estar aqui, Raíssa Mentes Você quer começar falando seu... Porque muitas pessoas um, mandam comentários pedindo para os... Como que fala? Guest em português? Visitas do podcast... Sim. Um, para mencionar convidados, mencionar os Instagrams dele no começo do podcast e não no final. Então você, você, um, como é que fala, would you mind? Você, você importa? Poderia, então. é, você poderia share, um, dividir o seu Instagram name, por favor? Sim. Bom, primeiramente, muito obrigado por estar aqui. Acho que é muito legal que a gente tenha essa oportunidade Sim. de estar fazendo o um podcast juntos. É, porque eu acho que é um projeto super legal que você está fazendo. Muito obrigado. E muita gente tem curiosidade meio de saber como que a nossa tipo relação de irmãos assim, Sim. As pessoas veem na internet, né? tipo no Instagram e muita gente fica curioso de saber tipo, ai como, como que é seu irmão, como que vocês são e tal. Então é legal que a gente tenha a oportunidade Sim. de fazer isso juntos, assim compartilhar um pouco da nossa vida, Do Glória nosso relacionamento, Deus. né? Mas então tô muito feliz de estar aqui participando com você. E então, meu Instagram é similar ao seu, né? É, meu nome, Raíssa Mendes, 00 Esse é tipo meu handle assim pra. Pronto. <risos> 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 pra maioria das minhas redes sociais. Uh -huh. Então, primeiro nome e último nome, zero zero. Mendes, 00 E ponto final. Vamos. E ponto final. É isso. Vamos embora. Um, e um pouquinho. Como é que eu poderia falar em português? Tipo, behind the scenes. Atrás das cenas, não sei, mas tipo o BTS que fala inglês behind uhum. é the scenes. Você tem que ir pro aeroporto um pouquinho, tipo, mais no final da tarde. Então a gente tá Sim. gravando esse, esse episódio literalmente. Algumas horas antes de eu partir. Tipo, exato. Então... Porque, como sempre, né? A gente é já É o jeitinho faz brasileiro. Fazemos gente as coisas, uhum. sai do horário, sai Mas... da agenda planejada sim. e deixa tudo para última hora. Mas, Mas... bora progredir. Faça. Mas Vou fazendo... Tomar um cafezinho brasileiro, licença. Mesmo... <laughs> Porque o brasileiro tem que tomar café brasileiro. Mesmo se for de última hora, faz o que tem que ser feito. Então, aqui estamos. Ótimo. Mas sim, hoje eu volto para China, uhum. que é onde eu moro, né? Uhum. É, e daí eu vou pro aeroporto daqui e tá, tal. São, sei lá, vinte e tantas horas de viagem. Caraca. Mas é, tipo, é bem tranquilo assim, sabe? Você, sei lá, dorme no avião, uhum. trabalha, lê um livro, lê, escuta música, escuta podcast, escuta esses podcasts, uhum. assim. Mas, então, gente, é pelo tranquilo. amor de Deus, vamos rewind. Vamos voltar. Sim. China. É. Como assim? <laughs> Então você tá indo de volta pra China hoje de noite. Sim. Um, então você quer, tipo, começar um pouquinho about you? Ou você quer, tipo. Sim, pode ser. Pode, ser? pode contar, tipo, como que eu fui parar na China, assim. Então né? é, vamos. Porque na verdade, essa semana, que é a segunda semana de setembro, hum. eu completei oito anos morando na China. Então, tipo, é muito louco. Uhul! <laughs> é muito louco, assim, pensar que já tem tanto tempo que eu tô uhum. lá e ao mesmo tempo tipo é onde eu considero a minha casa hoje uhum. né então tipo sim é uma sensação de ah tô indo para minha casa tô voltando para casa uhum. mesmo sendo um país assim totalmente ah extremamente assim diferente do que a gente conhece da nossa sim. cultura né mas pelo fato que eu tô lá já tem tanto tempo meu noivo também mora lá já, tipo voltando para nossa casa e tal então também é é uma sensação bem gostosa de estar voltando e como eu falei, já faz oito anos que eu fui pra China, né? Uhum. Antes eu morava aqui nos Estados Unidos, morava em Washington, D.C. Onde eu estudei, trabalhei e tal. Uhum. E de lá eu fui pra China porque eu tive muito interesse de, tipo assim... Ah, tem algo muito interessante acontecendo na China. Eu comecei a ver, tipo, uma movimentação Sim. É, de coisas, assim, né? De, tipo, de investimentos, pessoas falando muito sobre China. Daí eu falei, gente, tem algo acontecendo lá, eu quero ir descobrir o que tipo quero viver essa experiência. Isso uhum. Foi em 2015 quando eu fui, né? E aí eu fui para poder estudar, que era meio de uma maneira assim segura, né? Eu nunca tinha nem estado na Ásia antes de ir para a China, então eu pensei em ir, tipo, como que eu posso fazer esse movimento com minha vida de uma maneira mais calculada, digamos, mais segura, uhum. né? Então, ir fazer um mestrado foi Tipo, o caminho que eu encontrei. Uhum. Porque eu pensei, bom, eu vou pra estudar, né? E daí, se não der certo, tipo, no fim disso, eu vou ter formado em alguma coisa e pego esse papelzinho de diploma, vou para outro lugar. Mas logo no dia que eu cheguei, assim, eu já fiquei encantada e fascinada. Eu cheguei na cidade de Shanghai, que é tipo uma mega, mega cidade, né? Uhum. Assim, 28 milhões de pessoas. Aí naquela época não tinha tantas notícias na China como tem hoje em dia, então assim, tipo, eu lembro de ter chegado e ter sido, ficado encantado assim com a infraestrutura, com a quantidade de pessoas, com a movimentação, tipo a cidade realmente não dorme assim, sabe? Uhum. E aí mesmo, meio que desde o primeiro momento que eu cheguei eu sempre falei, nossa, tipo, tem algo acontecendo aqui, eu quero ficar aqui, eu quero uhum. tipo encontrar maneiras de ficar. Isso foi tipo no primeiro dia que eu cheguei. Uhum. E cá estou, oito anos depois, ainda na no China. No progredimento. No progredimento. <laughs> e você ficou surpresa, porque eu lembro quando você me falou, porque eu não tinha ideia, tipo, sabia que era um país com uma cena de arte muito grande, uhum. é tudo futuri, futurística. Uhum. É assim que fala, em português eu sempre esqueço. Um, e, tipo, culturalmente, um país, acho que, muito rico de cultura, né? Sim. E eu lembro que eu fiquei surpreso quando você falou que tinha uma população de brasileiros muito grande. Porque eu lembro quando a minha mãe mudou para pra China, a gente ficou preocupado. Falou, nossa, ela vai ser a única brasileira lá, blá, blá, blá. Mas acabou tendo uma quantidade grande de brasileiros na China. E você ficou surpreso com isso? Porque eu fiquei tipo, uau, que legal. Sim, de certa maneira sim, né? Porque, tipo, eu fui sem conhecer ninguém. Tipo, eu fui com um programa de estudos, mas sem... Tipo, conhecer ninguém uhum. na cidade. Eu, tipo, eu tenho uma amiga Marcelle, né? Que é hoje uhum. ela mora aqui em Nova York. Que ela tava morando em Shahra, então conversei com ela muito antes de eu ir também, mas ela já não morava lá, ela tinha morado e uhum. tal. Me apresentou algumas pessoas. Mas uhum. quando eu cheguei aqui, tipo, acabei conhecendo vários brasileiros, inclusive no programa de estudos que eu fiz, assim, tipo, dá um calorzinho no coração, né? Sim. Tipo, é sempre, ainda mais quando você tá num país onde a cultura é Sim. extremamente oposta a tudo que eu conhecia até então então foi muito legal é, ter esse contato com outros brasileiros né porque acaba que tipo o programa era todo em inglês a gente tá num país que fala chinês então assim era gostoso ter esses momentos onde a gente podia tipo escutar uma música brasileira falar português uhum. assim sabe um de queijo ah, meu de queijo, brigadeiro. né e isso foi em e hoje em Shenzhen, que é outra cidade que eu moro que é mais no sul da China é, tipo basicamente cruzando a fronteira com Hong Kong tem bastante brasileiro também. Tem uma comunidade brasileira muito grande. Uhum. É, e sempre vem gente nova, né? Tipo, essa vida de morar em outro país é de constantes mudanças, né? As uhum. pessoas vão e, e, tipo, elas vêm, Entre vão embora. Vêm pessoas, você conhece gente nova e tal. Então, tipo, tem muitos brasileiros que vão e voltam. É, então isso é legal tipo tem um restaurante brasileiro na cidade que eu moro então quando dá saudade assim dá para poder comer um pão de queijo Sim. Né? uma então, feijoadazinha um feijoada guaraná <laughs> tem que mais? Leite, o queijo de sim. Minas, que a gente é de mineiro. Minas, né? um... É bem bom, um docinho de leite. Docinho de leite. As coisinhas assim, tudo isso eu dá pra poder tudo. aproveitar. Então, tipo, tem esse lado gostoso, assim, tipo, mesmo estando distante, é, tem uma comunidade de brasileiros que é legal. E eu acho que a cultura brasileira, em qualquer lugar do mundo, assim, é uma cultura muito acolhedora, né? Sim. Então, tipo, tem muita gente, é tipo, o grupo sempre vai crescendo, porque vai chegando gente nova, as pessoas vão se acolhendo de várias formas, assim, né? Uhum. Tipo, passar Natal junto, celebrar aniversário, fazer carnaval, celebrar carnaval, festa junina, assim, Sim. sempre tem uma oportunidade de celebração. Sim. É, pra comer um, sei lá, um bolinho, um pão de queijo, Sim. um docinho, uma coisa Bora assim, né? Então é bem, bem massa. Sim, eu só queria falar um. Uma coisa interessante que acabou de acontecer foi que tava dando trovão e chovendo bastante. E eu não sabia se ia poder gravar o episódio porque, por causa do barulho, as, as, as janelas tremem, ou tremam, não sei como é que fala. E agora o sol lindo de morrer, gente! Sim. Estou me sentindo no Xuxa só para baixinhos! O <laughs> um, que, que é isso? O quê? Ai! Ai, não! Vou Pensei bom. que era um bicho, desculpa! <laughs> Mas. Não, porque Ai. aqui tá cheio desses bichinhos, eu não sei. Bichinho de chuva, não sei. É, sei lá como é que chama. fala, mas... É, é, tipo sabe. isso. Uhum. Um, mas é, no um progredimento estamos mas aqui. É. Um, e vocês, tipo, uma coisa que eu adoro ouvir é as suas viagens dentro da China, que eu acho muito legal, porque, tipo, crescendo, especialmente nos Estados Unidos, você... É um... assim, ah, gente, tipo, crescendo nos Estados Unidos, desculpa, tipo, mas... Você não aprende tanto que você aprende igual no Brasil ou de outros países. Você aprende só do próprio país aqui. Então, tipo, eu só sabia tipo de Hong Kong e coisas de arte porque era meu um interesse. Então, eu lembro quando você viajou, tipo, tinha um monte de praias maravilhosas que eu não sabia que existia. Aí tinha, eu lembro que você me mostrou umas montanhas que eram as casas delas cobertas com grama, alguma coisa assim. Eu achei maravilhoso e eu falei, nossa, que país, cultura diversa e, e sei lá. Tipo, conta um pouco sobre isso, tipo. Porque foi durante o COVID, o corona, que você pôde viajar por dentro do país? É, né? Então, tipo, acho que isso acontece com a maioria das pessoas que são estrangeiras morando na China. Uhum. Ainda mais morando onde eu moro, que é nessa cidade de Shenzhen, assim, que é tão próximo de Hong Kong. Uhum. É uma das cidades mais próximas do Sudeste Asiático. Então, até então, tipo, até antes do COVID, qualquer oportunidade que a gente tivesse de viajar feriado, férias pessoais e tal. Uhum. A gente sempre queria ir para outros países conhecer, né? conhecer, né? Então, tipo, você tá na China, você quer ter acesso assim tão próximo a países que até então, né? Tipo, Muito era difícil. do outro lado do Sim, mundo, né? Exato. Difícil acesso e tal, caro para poder viajar. Então, até tipo antes do Covid, assim, qualquer oportunidade de viagem sempre ia ser para outros países. Uhum. Né? Seria para conhecer, sei lá, Tailândia, Indonésia, Coreia. Nesses países assim, que são, tipo, muito exóticos. Então, durante o Covid, né, desde 2020, a China fechou as fronteiras. Uhum. Então, entre 2020 e até o começo desse ano, de 2023, acho que dia. Não sei se foi dia 6 ou oh, dia 8 é. de janeiro que abriu a fronteira, a fronteira novamente. É, tava muito restrito sair do país, é, Para poder. Na verdade, tava restrito voltar para o país. Então, uhum. tipo, para sair, era, você não queria sair sabendo que você, talvez não, não conseguiria voltar, voltar né? Exato. Então, foi aí que eu comecei a realmente viajar para mais lugares dentro da China. Tipo, Antes disso, eu já tinha ido né, para algumas cidades. Sei lá, já tinha ido para Hong Kong, Macau, dentro da China, eu tinha conhecido Beijing, Shanghai, uhum. cidades pequenas ao redor, Yangshuo, cidades próximas ali de, de Shenzhen e tal, mas não tinha explorado tanto é, áreas de, de populações mais. É, locais mesmo, uhum. assim, sabe? E foi, tipo, minha noiva adora viajar também. Então a gente tipo, fez viagem a gente pegar o carro Eu numa área cá. de Yunnan, que é muito linda, uhum. que tem várias, assim, minorities, né? Sim. Tipo, grupos minor de minorias, assim. Então a gente viu uma outra China que. de muita cultura. Uhum. Que a gente muitas vezes não tem acesso em cidades grandes, né? Sim. Na correria do dia a dia, cidade grande, que acaba sendo. É um tipo um pote assim né uma Sim. conexão de tudo quanto é cultura dentro do país e também de fora do país. então foi muito legal tipo explorar a China nesse sentido de conhecer áreas diferentes né tipo ir para o deserto, no noroeste, ver tipo as montanhas, o deserto A influência da cultura. É, islâmica uhum. Naquela região, ao mesmo tempo Combinando com a cultura Chinesa, Sim. que é majoritária No, no uhum. país é, E as montanhas de Yunnan Onde tipo, chá verde vem de lá A maioria ah, dos chás tá. vem dessa área, né? Uhum. De Yunnan, assim. então É muita natureza, é considerado tipo assim A parte mais chill, sabe? As pessoas são a vida, uma vida mais tranquila uhum. Comparado a cidades grandes, assim Então foi muito lindo Foi uma das viagens mais especiais, assim Que eu acho que eu fiz dentro da China Foi quando a gente fez essa viagem de carro Acho que foi uns seis, sete dias viajando então, Conhecendo é. lugares diferentes, assim, sabe? E realmente no sabe assim, dentro, dentro uhum. com As pessoas falando dialetos diferentes Às vezes nem falavam chinês muito bem Mandarim muito Sim. bem, né? É, a gente viajou também tipo para Sânia, onde tem tipo é uma ilha mas também é ao sul que tem uhum. praia também muito linda né então devido ao Covid que a gente não pôde viajar para fora na época a gente acabou explorando muito dentro da China uhum. e aproveitando e aproveitando assim é, a China é gigante né tem tipo, várias subculturas dentro do país eu acho que até para o próprio chinês assim sabe muitos não têm oportunidade de conhecer tanta variedade da China porque é um país extenso, né? Um país Sim. de muita cultura, de, tipo, é um, de cultura milenar, assim. Então, uhum. tem muita coisa pra ser vista. E muita história, né? E muita história. Falar. Tipo, muita história. Muita, é, tipo, é muito legal, assim. Em cada região tem uma comida diferente. Então, eles têm os pratos diferentes, assim. É, então, tipo, no norte, a maioria das pessoas é, com, preferem comer noodles, os uhum. macarrões, assim, Sim. né? No sul, é mais do arroz. A província que eu moro, né? Tipo, o estado que eu moro, que é Guangdong, as pessoas tendem a comer tipo variedade de comida mas porções pequenininhas uhum. né tipo tapas na, tipo na tapas é uhum. tipo tapas assim sabe então é bem legal tipo viajar comer comida diferente ver né acho que questão de comida sempre é muito importante em culturas diferentes assim, uhum. então é sempre legal ver como que as pessoas se reúnem numa mesa para comer como que é a apresentação de comida tipo eu gosto de ver essas coisas para entender um pouco mais Sim. a cultura local né então, tipo, é massa, assim, tipo... Acho que agora as pessoas talvez tenham um pouco mais de curiosidade sobre o que é a China, uhum. né? Mas, é, ainda assim, as pessoas... Acho que a maioria das pessoas pensa que, cê, que é um país que não desenvolveu tanto, né? Uhum. É um país talvez muito atrasado e é bem o contrário, é bem assim, o contrário. É, tipo, é super avançado. É literalmente o futuro. É, o futuro. Uhum. Tanto, assim, questão de tempo, né? Que tipo, é. lá você vive o amanhã daqui. Sim. Como também assim, em avanços de tecnologia, maneira de viver hum. e tals. E avançou mais ainda durante o Covid. Então um e... acabei massa. Tem que ir pra conhecer. Adorei escutar um pouquinho da China. Mas agora eu queria fazer uma pergunta. Faça! Um, porque muitas artistas, quando eu tenho artista aqui de convidados, pedem pra eu perguntar, tipo, um, como é que fala? vai em português? Um, conselhos. Tipo, conselhos. Então, uma pessoa que, tipo, um brasileiro ou brasileira que está indo para a China, uhum. qual, qual um, conselho você daria para essa tal pessoa? Nossa, que pergunta boa, hein? Aqui é só. Gente, <laughs> desculpa, aqui é só a pergunta boa. <laughs> Óbvio, né? Óbvio. Nossa, mas é uma pergunta boa, assim. Tipo, eu acho que nada te prepara para a China, sabe? Uhum. É. Mesmo eu estando lá, tipo, tanto, tipo há oito anos assim, sempre tem coisa nova que eu aprendo, sabe? Então eu acho que, tipo, se tivesse um conselho assim, é de ir de, com a cabeça aberta. Uhum. Sabe, assim, tipo, tente não criar expectativas Sim. e tente ir com a cabeça aberta e experimentar o que o, que o país tem para te oferecer, sabe? É... Acho que muitas vezes a gente acaba ficando preso nessa ideia. Tipo, ah, mas da onde eu venho não é assim. Uhum. Ou a gente faz diferente. Ou a comida não sei o quê. Tarará. É normal sentir saudade, Sim. né? Todo... Tipo, eu sinto saudade também. Mas Sim. se você sai do seu país, você também não pode querer que os outros países sejam iguais. Exatamente. Né? Então, tipo, ir com a cabeça aberta para conhecer, explorar. Tentar coisas diferentes, assim. Acho que isso é o um massa de conhecer novas Então culturas, você tá, né? ba basicamente, tá, fa tá falando... Venha como a Elizabeth, né? Elizabeth é, que Gilbert. Grave. É, exatamente. <laughs> Elizabeth Gilbert. É, tipo assim, em pré Dá pra fazer os três na tudo, China. sim. Uh -huh. Literalmente. Um, Exato. Porque eu acho bem interessante que você falou isso, porque eu acho muito esquisito. Quando eu viajo, eu escuto, tipo, muitas pessoas... Ah, isso não... A gente não faz isso no meu país. Ah, isso não... Eu não gosto disso. Sabe? Eu penso, gente, você literalmente tá fora do seu país. O que você tá pensando, sim, entendeu? Sim, Mas... Mas é, e continuando... E, tipo, você se vê ainda. Você se vê mudando para outros países na Ásia? Ou você pretende, tipo, ficar mais tempo dentro da China? Uhum. Essa pergunta. É, é tipo muito assim. É uma pergunta que vale um milhão, sabe? Uhum. Porque eu acho que quando você sai do seu país. Assim, tipo, minha perspectiva, né? Uhum. Quando você sai do seu país. É... Você vai mudar e toda vez que você voltar você vai ter essa impressão que nada mudou Sim. porque você que mudou uhum. sabe tipo a vida continua uhum. as pessoas que estão lá continuam mas você foi para outro lugar viu outras coisas então você muda consequentemente Sim. assim e eu acho que isso acaba que faz com que você já não se sente pertencente de onde você vem, tipo 100%. Você vai voltar para o seu país, para sua casa, para sua cidade e vai sentir tipo assim, nossa que delícia estar tá aqui, é muito bom. Só que ao mesmo tempo você não vai se sentir mais pertencente ali. Em como, casa, sim. Sabe? Só que o país onde você mora, você provavelmente também não vai se sentir pertencente hum. porque você não é de lá. Você vai ser um estrangeiro. Tipo no meu caso, estando num país onde, no caso a China, estando num país onde é culturalmente diferente, mas assim, gente, 99% da população é Han. Tipo, é, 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 é da etnia, etnia Han, uhum. né? Então, assim, é um país muito homogêneo. E por mais que tenha, tipo, sei lá, deve ter uns, mais de um milhão de estrangeiros na China, né? A gente ainda tipo é uma porcentagem muito pequena. Sim. Então, é óbvio que eu nunca vou, vou ser uma local. Sim. né? Assim, tipo, fisicamente, eu não preciso nem abrir minha boca. Fisicamente, eu já não sou pertencente. Eu acho que tipo talvez um estrangeiro quando vai pro Brasil se ele ficar calado ele pode se passar por brasileiro, Sim, sabe? Verdade. Tipo o Brasil é muito é. misturado, muito diverso, assim. Então tipo qualquer estrangeiro que chega no Brasil calado, de repente as pessoas colocam uma vaiana, já fica um de casa. É tipo assim colocou uma vaiana, uh -huh, entendeu? Já, já tá com cara de brasileiro. Exato. Então eu acho uma que uma blusa sem design, um short, Sim, uma vaiana, um ninguém vai te roubar. Sim, tipo tá de, <laughs> tá boa, de casa. Assim mas tipo voltando essa pergunta então uhum. só falando isso por quê porque como você, esse sentimento assim de tipo não pertenço nem aqui nem ali você vira aquela coisa meio híbrida né de uhum. é, não tô lá nem cá uhum. e aí faço um que, tipo então beleza quero ficar na China para sempre não certeza que não quero tipo criar uma vida inteira na China só que aí vem essa pergunta tipo tá qual que é o limite né até quando eu vou ficar até quando vale a pena ficar na China a trabalho, que esse é meu, a razão pela qual eu estou lá. Estou Sim. lá a trabalho e tal, meu noivo também está lá a trabalho, mas na verdade é isso. E a verdade é que, tipo, imigrantes, né, gente, a gente vai para outros lugares geralmente em busca de uma vida melhor, em busca de trabalho, hum. oportunidades e tal. E aí, respondendo a sua pergunta, né, então, até quando e para onde, aí vira, tipo, esse enigma, assim, essa questão de um milhão, né, tipo... Porque aí você mora em outro lugar e aí você começa a ver que, tipo, eu gosto muito de certas coisas da Sim. China. Que eu não vou conseguir ter em outros lugares. Então, uhum. é tipo, eu tô disposta a abrir mão de certas coisas. Não! <risos> <risos> tipo, sabe? O que, uhum. o que é prioridade? A prioridade, então, é estar tá próxima à família, Sim. é qualidade de vida, né? Tipo, a China tem, é, é, tipo, é muito conveniente. Né uhum. assim, tipo, a cidade que eu moro em específica tem um sistema de transporte incrível no país inteiro. Você pode viajar o país inteiro, basicamente, de trem. Oh, wow. É, tipo, tipo de alta velocidade, chique, assim, sim. sabe? Nossa, que chique. Não é é que... mais fácil viajar de trem do que de avião, é, imagino, muitas né? vezes, assim, tipo, é um país super seguro, uhum. né? Tipo, é altamente com muita vigilância, é claro, sim. mas assim, super seguro. Então você vai tendo certas conveniências que aí quando eu saio eu fico pensando. Tá, mas eu quero abrir mão disso. São coisas super superficiais, uhum. na verdade, né? Sim. É, mas então, assim, para responder a sua pergunta, não sei até uhum. quando e não sei para onde. <risos> <risos> acho que vai depender, assim, sei lá, de repente a Europa poderia ser massa, né? Uhum. Morar em outro continente, assim. Uhum. É, mas não sei, acho que só o tempo dirá. Mas você teria paciência, porque, tipo. Você teria paciência pra, tipo, cada 10 anos readaptar a um país novo, uma cultura nova, uhum. começar tudo, tudo desde o começo. Nossa, verdade. Entendeu? Né? Não é tipo, você tá indo de um país sim. que fala Vou até uma beber língua. Um Ótimo, brinde. <risos> sim, sim. Sim, <laughs> sim. E tipo. Tipo, acho que tipo, sair de um país que fala, por exemplo, espanhol e vai pra outro país que é espanhol. É facinho e é tipo exciting. É, é tipo festa. Mas quando você vai sim. de um país diferente pra outro mais diferente, acho que é. tipo, cansa, não? Sim. É verdade, eu acho que é um ponto super válido assim. O <laughs> café tá bom. É, eu acho que é algo que muitos, muitas pessoas estrangeiras que estão na China pensam sobre isso também. Eu acho uhum. que muita gente, tipo da China, muita gente acaba voltando para o país de origem, Sim. pelo menos por um pouco e daí vai para outro lugar. Uhum. Porque é, né? Tipo, é, porque acho que além de tudo, quando você é mais novo, eu falo assim, de mim, tá? Eu uhum. Raíssa quando eu era mais nova tipo eu queria experimentar tudo sabe uhum. assim eu tinha essa sede de vida de ter uma vida de o aventura, Wonderland. de tentar coisas tipo extremamente diferente uhum. do conhecido de conhecer gente eu posso um disparar aí só um minutinho pode porque se fosse para descrever, describe, uh -huh. descrever, descrever. A minha, a minha, my sister, eu seria, é. eu poderia dizer que a mãe dela é Elizabeth Gilbert, Elizabeth Gilbert, <laughs> e o pai dela seria o Christopher McCandles, o cara from Into the Wild. Gente, e me... nasceu ela eu porque me a menina não para quieta. Ela quer aprender, ela quer fazer mil alas de yoga, mil alas disso. A menina não fica quieta para ver o filho, você É verdade. É tudo ah, ela quer experimentar. A vida, eu quero conhecer isso, é. eu quero ver arte, eu quero ver cultura, tudo. entendeu? É tipo eu quero estar ali respirando exato suor das pessoas vivendo aquilo exato. assim é então tipo assim quando eu era mais nova né tipo ah eu sempre gostei de viajar de ter de viver com culturas diferentes assim eu acho que isso é meio parte da juventude uhum. né de estar tá descobrindo o mundo se conhecendo vendo o que que você gosta vendo o que que você não gosta o que que você quer estilo de vida que você curte é... então assim tipo eu mais nova eu estava muito disposta né tanto uhum. que tipo quando eu estava na faculdade eu fui para Argentina fiquei lá seis meses para poder ah, é. em... tipo, melhorar meu espanhol uhum. aí eu voltei para os Estados Unidos para poder terminar a faculdade daí antes uhum. de ir para a China eu fui para Colômbia porque eu também é verdade, queria é. tipo falei assim ah não eu preciso de melhorar meu espanhol ainda mais antes de ir para para China uhum. é... que foram experiências assim incríveis e que na verdade, tipo, poder falar espanhol bem me, abre muita, me abriu muitas portas, né? Sim. Meu trabalho anterior tinha a ver com a América Latina. Sim. É... Então, assim, falar idiomas é algo super válido, importante. E aí fui para a China depois disso. E, né, que, tipo, fui com. Acho que eu tinha 26 quando eu fui. Então assim, tipo, bem nova também, né? Tipo, cheia de energia para conhecer, experimentar coisas novas e tal. E hoje, tipo, eu acho que eu tô mais quieta assim, é. sabe? Eu acho que hoje realmente assim, tá ir para um outro país para começar de novo. O que que isso merece. <laughs> tipo, aí hoje eu já penso assim, tá, se eu for para um país, eu quero que seja um país que eu falo o idioma, Sim. sabe? Tipo, acho que eu não... assim, a gente nunca sabe, mas ter que Sabe, começar a aprender o idioma de novo e tal e tal. E se reintegrar. Hoje me dá um pouco de preguiça, para ser bem sincera, assim. Uhum. Tipo, quero ir pra outro país? Quero, mas eu gostaria que fosse um país que eu falasse o idioma. Sim. sabe eu, pelo menos podia eu... ter tempo de aprender. É... Um... Ok, tipo, uma história do passado, um backstory, fala em inglês. Uhum. É, eu estava testando que a, os, os eletrônicos aqui no estúdio estão funcionando, tá tudo bem. Não, pera uh, aí, você não precisa de ler essa informação. Então... Ai, hello não, então vou deixar no vídeo porque tem que ser assim, por isso que eu tô olhando para a câmera. Uh, gente, a minha mais é sister, gente, irmão, velha é assim, não é. deixe o mais novo em paz. Não deixe. Mas o que, que eu ia falar? Ah, tá, porque tipo, a gente saiu do Brasil, criancinhas, bebezinhos lindos de morrer, veio para os Estados Unidos <laughs> e... Nem tá assim, ó. É, bebezinho. Tipo, você tinha o quê? 10 anos? Tinha 10 aninhos. Eu tinha 13. Eu tinha acabado de fazer 10. Eu acho que eu tinha. Eu tava de 13 pra 14. Uhum. É. Sim. E, tipo, a gente viu aqui metade da vida lá, metade da vida aqui, blá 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 blá. Mas, tipo, hoje em dia eu gosto bastante que, tipo, na onde que eu viajo, eu nunca, tipo, quando eu tô no Brasil, eu me sinto em casa, mas não tão em casa, entendeu? Então, mas eu acho que, tipo, hoje em dia eu não sinto em casa em qualquer lugar, mas ao mesmo tempo eu sinto em casa em qualquer lugar, entendeu? Tipo. Eu, eu quero tipo ir no tipo não no barzinho mas tipo num local onde tem os locais tipo de noite tocando música sabe e você se sente tipo você tem o mesmo sentimento também tá que tipo, você se você sente meio parte do mundo sim é uma pergunta legal é é verdade tipo eu eu acho que eu adapto fácil as coisas uhum. então tipo assim viajando eu sei que eu consigo me virar sabe uhum. é... Então, assim, ao mesmo tempo que eu não me sinto parte, eu me sinto parte. Acho que é isso que você falou. Sim. É difícil, tipo. Explicar. Explicar em palavras, né? Mas é, é isso, assim, hum. tipo. É, não sei, talvez por sentir estrangeira constantemente, aí eu já faço parte que eu, tipo, já. Sabe, essa eu. Sei lá, o sentimento sim, contínuo que eu tenho, não sim. sei. Mas é boa, boa observação isso. Eu sinto mesmo assim, tipo, de ir em um país novo. Ah, já quero ir, conhecer e uhum. andar, já quero ir, tipo, assim, nos lugares locais, sim, né? Tipo, sim. mercado de noite, vai lá sim. no mercado da rua, sai andando, conversando com as pessoas, ver o que, é que elas fazem, o que, é que elas. Uhum. Né? Então. E, tipo, você Eu adoro, tipo, vestir como local também. <laughs> tipo, aí eu sei que eu tô. Localizando, sendo Sim. igual local uhum. um, Mas alguém... o que, que é, tipo, vestir como local? Assim, tipo, que... por exemplo, sei lá, você um tá exemplo. no Rio Você vai achar a Vaiana Short uma blusa sem, sem nada Esse chapéuzinho é tipo, que eu amei Muito obrigado, acho que é de lá Sua cara. Um mas, tipo, quando eu tava na França eu tava vestido, sabe, tipo, todo com cores, cores neutras, uhum. e aquele chapéuzinho francês, e, tipo, uhum. aí quando um monte de gente começou a parar, tipo, turista, pra me pedir direção pra onde que eles que ir, eu não tinha ideia eu falei, caraca, eu tô você, parecendo tipo, louco tô mais perdido gente. que vocês, galera uhum. Uhum. eu realmente não sei onde eu tô, o que que eu tô falando, gente uhum. e aí você respondia o que? Tipo, aí você eu falava, fala... tipo, oh, bonjour sabe, uhum. por dois uhum. segundos, aí Ai, você fala inglês, eu falo. Sim, desculpa, só... uhum. eu não sou daqui também, não posso te ajudar. <laughs> Mas pelo menos dá pra sentir igual um, sabe, de onde você for do país. Isso, isso eu gosto bastante. Sim, é verdade. Eu também curto isso. Sim. Essa sensação de estar tá se integrando, assim, no ambiente que você tá visitando. Porque Nossa. diz quando eu acho que, tipo, mesmo quando você viaja, você faz, tipo, tours do país. Eu acho muito mais legal você poder, tipo, entrar num restaurante No meio do, do nada Conversar com o dono, né? tipo ele conta a história Autêntica daquela vizinhança E como cresceu, blá, blá. Eu acho que isso é muito mais Legal do que, tipo, porque eu não gosto muito De coisa muito perfe perfe perfeitezinha, sabe uh -huh, Bonitinha, eu gosto uh -huh. de tipo, escutar A história real, entendeu Sim. É, isso um, legal mesmo É, isso eu gosto bastante um... Mas é, gente, o que mais? Vamos vamo embora! É tanta <laughs> coisa! Manda perguntas, o que mais vocês querem fazer, saber. Uhum. Né? <risos> <risos> é. Ai, deixa a gente igualzinho. <laughs> Caraca! É meu irmão brother! Ok, então, tipo, eu fico pensando... Um, Tipo, vivendo em outro país pra você, trabalhando lá, tipo, tendo uma vida um, crescida, de adulta, né, gente? A nenenzinha cresceu. Né? A irmã mais velha ficou mais velha. É, Com carinha de e, bebê. Lógico, né? Com carinha de irmã mais Igual nova. Ao vinho. Igual ao vinho. Mas, tipo, qual que, qual que é a sua rotina lá? Tipo, porque imagina, você pode ter acesso, tipo, porque ela é bem futurística, você pode ter acesso a um monte de coisas novas que sai lá antes do resto do mundo. Uhum. Então, qual que é a sua rotina, tipo, do dia a dia? O que, que você gosta de fazer? Uhum. Etc., ah, massa. Ah, assim, eu acho que minha rotina mudou, né? Conforme a gente vai ficando mais velho, diferentes possibilidades e tal. De certa forma, minha rotina mudou, mas eu sempre tentei, tipo, desde sempre, assim, tentei prezar um pouco pela questão de saúde, né? Então. Uhum. Tipo, você sabe disso, a gente cresceu num ambiente onde, tipo, nossos pais sempre fizeram ginástica, Sim. a gente cresceu fazendo muito esporte uhum. e, e até hoje a gente tipo, vai na academia juntos, Sim. pra gente, tipo, fazer esporte é parte é da vida. É fundamental, gente, não custa, falando é, tipo, sério. Isso é parte da vida, é parte da rotina, a gente Sim. tá viajando, a gente tá em casa, então... É para mim isso é muito importante também. Sim. Então, tipo, minha rotina, eu prezo muito pela saúde. Tanto física, de, sabe, tentar me exercitar todos os dias, nem que seja um pouquinho. É, como comer de maneira saudável, assim, uhum. né? Eu acho que a gente tem essa perspectiva que na Ásia as pessoas são muito saudáveis e medicina chinesa Sim. e tal e tal. Só que não é bem assim, uhum. sabe? Eles... É, é um país onde a vida é muito corrida, como em qualquer outro lugar. Então as uhum. pessoas acabam comendo qualquer coisa. É, tô... Porque não tem tempo, que estão na correria. Então, assim, eu tento cozinhar o máximo que eu posso a minha própria comida. E quando eu como fora, assim, eu tento comer comida, tipo. Uma mais coisa ligative. Né? É, tipo, tentar comer uma coisa mais saudável, uhum. assim. É... Pela minha própria saúde mesmo sabe Sim. e durante tipo durante a semana de rotina do dia a dia tipo eu estou fazendo mais yoga hoje em dia né então eu acho que isso também ajuda sabe ter uma estrutura de rotina fazer yoga exercício de respiração de pranayama uhum. é que me ajuda fisicamente como mentalmente assim Sim. acho que eu estou numa fase também de priorizar muito saúde mental uhum. sabe de é, tipo, meio que conectar comigo mesmo, né? Explorar mais esse lado espiritual, hum. saúde mental e tal. E de maneira física, assim, tomo suplementos, né? Tô tomando sim. aquele Athletic Greens, que eu sei que tem muita gente que toma. Ah, tá, que eu acho que é muito bom. É, tomando. E pode comprar no seu Amazon Store, né? <laughs> Não perde a oportunidade de pronunciar nada. Pode, oh, pode. Gente. Tipo, eu tô tomando, tipo, o athletic... que, que eu tomo? Atleta? Greens. Uh -huh. é... Colágeno. Uh -huh. algum, tipo, magnésio. Ômega é... 3, né? Uh -huh. é... Acho que isso seria, tipo assim. As... O que eu tomo específico, né? Tipo, enzimas, essas coisas, às uhum. vezes também. Mas como o Athletic Greens tem um pouco de tudo. Sim. É, eu tomo eles e eu acho que, tipo, ajuda bastante, assim, Você sabe? toma de dia, de manhã? ou mais... Tomo de manhã. Tipo, tomo de, de manhã. Antes da ginástica depois? É, tipo, eu prefiro tomar de estômago vazio, ah, né? Ah, tá. Aí eu tomo de manhã tudo isso. É, às vezes, tipo, gosto de tomar é, vinagre de maçã também uhum. antes da refeição. Acho que dá muito uma boa, boa limpada, equilibrada, assim, no estômago, na digestão que mais, gente? O é é que é ótimo, porque o brasileiro adora açúcar, meu Deus do céu, a gente ama açúcar. Tudo, <laughs> tudo bem com doce. Doce. doce bolo de brigadeiro. Sim, bolo de fubá. Aquele hum. bolo que tem o mel. Que um, tem mel? Pudim? Pudim. Pudim. <laughs> pudim, gente. E tem mais outro Ai. que ele treme assim, igual gelatina, esqueci o nome. Pudim, né? Não? É pudim? Acho que é pudim. Ah, pode ser. Uh, mas tem mais um que eu gostam. Não, mas esse. Esse, esse vinagre de mousse. maçã. Mousse de mousse. mousse e, de baracujá, oh my god, da gente, eu vou girar Caraca! Muito bom. Muito bom. Tudo na vovó é bom, né? É. mas mais que o vovó é mineiro. Um beijo ninguém, pra ninguém vovó, compete. Se não é. um Beijo, <laughs> vovozinha. Mas. Um, gente, eu totalmente esqueci o que sempre. eu tava falando. Ah, você tá falando de saúde. Ah, desculpa do, tal, do vinagre sabe? de maçã. Ah, é? Porque <laughs> o que eu descobri que quando você tá com tipo. Porque, gente, aqui nos Estados Unidos o povo não toma remédio de parasita, igual a gente toma no Brasil, tipo. E no Brasil sempre fala, né? Os professores, uhum. ah, se você tá comendo açúcar, quer dizer que tá cheio de parasitas. Você tem que tomar Sério? remédio e, tipo, limpa, fazer uma uhum. limpagem. Uhum. Mas o que eu gosto é de tomar esse suco de. Desculpa, esse vinagre de maçã, Sim. porque ele corta querer comer tanto doce, é verdade. né? Porque doce envelhece e doce é mal para saúde, uhum. né? É. E mas é. E Sim. qual que é o seu produto favorito de skincare? Como fala skincare no Brasil? Pele. Importação? É de Importar pele. de pele? <laughs> no pé da letra, não, desculpa. Gente, é tipo cuidados de pele, assim, né? Aham, uh -huh, tipo um creme que você gosta. Gente, um creme que eu adoro. Ai, eu acho que retinol, né? Retinol, <laughs> ok. A gente acaba mais velho. Retinol é vida. Uh -huh. Retinol é vida. Uh -huh. Acho que vitamina C e é retinol. Uh -huh. Tipo, vida. Uh -huh. Acho que são duas coisas que não dá pra poder ficar sem. Sim. Só e mudando sei. de retinol e vários tipos, tipo, você tem algum. Como é que fala serum em português? Serum. Um... Tem algum serum, algum moisturizer que você cannot live without? Não consegue viver sem. Eu amo a série, tipo toda a coleção da Mad Skin. Ah, MAD tá. Skin. Uh -huh. Tipo, pra mim, assim, é o é, melhor. Tipo, o, é tipo o preto e branco o, o packaging, Isso, né? O, tipo, o... É, e, e não é tão conhecido, assim. Uh -huh. Tipo, você não vai comprar na Sephora, você não vai comprar Mas sabem agora. <risos> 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 tipo, você não vai. Você tem que comprar tipo, no website deles mesmo uh -huh. sabe? Sim. E eu gosto de produtos de é, beleza, assim, que, tipo, eles têm próprio laboratório. Eu acho que faz muita diferença. Muito importante sim quando a empresa, tipo, de creme e tal, tem o próprio Investe. laboratório, uhum. sabe? Porque é muito fácil você, sei lá, ir numa Sephora e comprar os produtos badaladinhos e uhum. tal, mas quando e são bons, claro que são bons, sabe? Uhum. Só que se você quiser, tipo, qualidade mesmo, eu acho que você tem que comprar Coisa que tem, sei lá, um laboratório sim, por trás tem ali, sabe? É, sim, E aí, tipo, a gente tava indo na França agora, que meu navio é francês, né? A gente tava lá. Gente, meu passeio preferido na França. É no Duty Free? Não, <laughs> é na farmácia. Ah, tá. Eu amo ir nas farmácias, porque, tipo, é, a gente sabe, assim, né? Tipo, Existem várias marcas francesas de beleza, de cosméticos a palavra cosméticos, eu acho. Que é super caro aqui, mas lá é super Isso, normal. Isso, que você vai na farmácia e que você compra, assim, sabe? Vários uhum. produtos com promoção, preço Sim. bom, e assim. Produto que você nem consegue achar aqui de vez em quando, é... porque é tão limitado. Tipo, eu gosto muito da La Roche-Posay, tipo, por uhum. exemplo. Eles têm, tipo, várias coisas de creme de corpo, uhum. a creme de rosto. tipo comprei uma vitamina C deles pra provar, super boa, sabe? Uhum. E um preço super em conta. Às vezes você paga muito mais caro no produto. Porque é uma marca X, assim, ah, e a qualidade é semelhante, sabe? É, e, e assim, acaba comprando coisas com precinho bem camarada. No Brasil, hoje, tem várias empresas com produtos muito bons de alta qualidade muito bom, sim. também, tanto para saúde, assim, sim. né? É. Mas também tem bastante... Um Juicy Juicy. Vamos ensinar a nossa plateia de juicy juicy. juicy juicy. É uma piada que eu tenho desde que eu sou pequena Eu tinha 13 aninhos quando era novinho, gente. Juicy, e a gente juicy. brincava, tipo, de fofoca. Quando uma fofoca é, é suculenta. Porque Juicy significa suculenta em inglês. Uhum. Então, tipo, ficou uma piada. e mais tipo, uma coisa que eu acho interessante. Quanto mais velho você fica. Que você fica... Quanto mais novo você compra um monte de produto. Uhum. Você fica desesperado para ficar novo. Pele boa. Mas você acaba aprendendo que, tipo, a maioria... Tipo, 90% dos produtos e companhias... Tem o mesmo manufacturer que é Literalmente o mesmo produto, só que imprimido em packaging diferente. Sim. Então acho que, como é que fala consumer? O consumidor? O consumidor, tipo, acha o trabalho de si mesmo pra não um, levar um trote de beleza, vamos dizer, né? Um o trote, trote da Eliana. Trote. Mas. E, tipo, fazer, fazer a pesquisa, porque você acaba, Sim. tipo, pagando. E perder um tempo com coisas Sim. que não vai valer a pena. É, tipo, antes de eu comprar as coisas em geral, assim, tipo, uhum. tudo que eu vou comprar, eu gosto de pesquisar antes, uhum. sabe? Acho que hoje em dia tem muita informação. Sim, é muito mais é, fácil. Você pode, sabe, ver resenhas, assim, no YouTube, se quiser uma coisa mais completa. Ou então até mesmo, assim, resenhas escritas, né? Sobre, uhum. tipo, testimonial, se a pessoa gosta ou não. E, por exemplo, você for comprar uma coisa no Amazon. Ou em qualquer outra plata plataforma. Você vai ter o produto e vai ter as estrelinhas. Sim. Eu sempre clico nas estrelinhas Coins? mais baixas. Eu também, porque te conta a verdade. <laughs> porque te conta a verdade, uhum. sabe? Quando tem estrelinha 1, eu gosto de ver tipo quais são os problemas, problemas reais desse produto. E se é realmente problema, se não é frescura. Exato. E aí ver, tipo assim, tá... Isso são coisas que para mim seriam um problema porque às vezes as pessoas reclamam da uma estrela porque talvez a entrega demorou Sim. Ou... e aí não impede tanto que o pro... tipo não interfere com a qualidade do produto assim, mas Sim. eu sempre gosto de ver o que que tá escrito nas sabe nas estrelinhas com um uhum. Pra ver qual é real e aí eu sempre pesquiso assim tipo mesmo na loja sabe tipo vou lá no ba... tipo vou na estantezinha ver e já escrevo tá esse produto e tal escrevo leio é isso que eu quero comprar aí vou e compro Uhum. sempre faço isso antes de comprar gosto de ler se for coisas de tecnologia sempre gosto de a ah, pesquisar no YouTube né tem tanta gente fazendo review resenhas resenhas de produto no YouTube uhum. que eu gosto de ver assim sabe o é, que, que as pessoas falam o que que gosta o que que não gosta e ver se o que elas falam seria bom para mim ou não sim né? então eu sempre faço isso também Sim, mas eu também gosto que tipo. Acho que é uma dica boa. Como é que fala duty free em português? Ah, duty free também. Duty free. Duty! Oh, oh, vem em funk! Duty! Mas. O que eu acho interessante, tipo, duty free acho que várias vezes, tipo, como é que fala? Customer service? Atendimento. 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 Cliental? É, atendimento. Atendimento, tipo, é muito melhor. Acho que no duty free, tipo, em lojas grandes, tipo. Porque eu acho que, tipo, no aeroporto, o display que eles usam na loja é sempre mais chique. Uhum. Eu acho que as companhias sempre estão indo lá, tipo, tem um representante da companhia sempre indo lá. Uhum. Tipo, pra ver que todos os produtos estão lá, tipo, os melhores produtos estão, sabe? Tudo limpinho bonitinho. Sim. Então, e você eu sempre consigo o que eu quero lá na hora, do que tipo, em qualquer loja, uhum. ou pedindo no, no website deles. Então, Sim. pra mim é uma experiência, eu adoro. Tipo. Sim. Várias vezes eu acabei de. Comer nesse, eu tava recentemente em alguns países, mesmo, tipo dois meses atrás. Eu, tipo, comprei um monte de coisa, de roupa. Aí eu literalmente comprei um monte de produto. Aí eu voltei na mala pra ver okay, o que eu realmente preciso que eu não vou vestir na luta da minha vida. Sim, sim. E tipo, deixei pra trás. Porque um creme bom, minha filha, você vai na luta. Sim. Entendeu? Sim, e é verdade. Precisa daquilo ali. Aham. Uhum, não tem nada Faz melhor. muita diferença. Eu tenho a pele muito seca, então. É, eu... Não mais que você voa. É... E, tipo, mamãe, uma mãe, né? Tipo, Sim. nossa mãe-mother. A minha mãe-mother, isso né? Fijou minha mãe mãe-mother. É, sei lá, uma piada interna. Uh -huh. Nem uma piada, mas virou mãe-mother, uh -huh. né? Ela é tipo esteticista, né? Sim. Então ela tipo, super cuida da pele, tem altas dicas. Gente, de berço mesmo. falava de pra berço. gente: não vai no sol sempre sem filtro solar. solar. É, é. por solar? Os dois. Os tá. dois, ok. Tá, tive uma ideia. Ah. Tá, vamos fazer assim: um quadro, tipo aquelas. Um quadro do seu podcast. De quadro dos irmãos. Uh -huh. Aham. Pode Sim, até ser, né? Pode Será? até ser. Já que eu vou tá pra. China, a gente pode fazer no Zoom, quem sabe? Quadro dos irmãos. Tá? Ou no tá? FaceTime, pra ser mais personal. Duas, a gente faz pergunta um pro outro. Eu tenho hum. duas Perguntas. Ah, ok. É, a primeira pergunta. Eu te, vou te falar as duas perguntas. Você escolhe qual é que você quer ir primeiro, hum. tá? Primeira pergunta: uma memória, talvez assim, engraçada, uma memória favorita que você tenha comigo. a segunda, perso... a segunda pergunta. É. Sei lá, uma qualidade que você gosta ou admira em mim. Aí uhum. você responde pra mim. Ok, Lisa, você... uma memória engraçada. Eu tenho várias, mas você. É, ele... uma... Você tem memória gente, muito boa. A Minha memória eu lembro de tudo, da data do dia, do. Que todo tava que vestindo. vestindo. É, Exato. E eu salvo memórias tudo, tudo organizado. Fotos por dia, celebração, ano, uhum. mês. Tá. Com, conta a sua mas eu memória lembro quando preferida. a gente tinha acabado de mudar pros Estados Unidos. Uhum. Que a gente tava obsessado. Primeira e tipo, fazer Halloween. Eu não vou nem falar, porque é engraçado, mas vai ser é melhor. Um, aí eu lembro como a gente tava. O segundo era obsessado pra esses ca essas caminhonetes que vêm de sorvete. Que a gente tava obsessado pra ver como Wait, que funcionava. Que como, tipo, como funciona. Porque geralmente eles tocam musiquinha. Sim. Aí a tipo, passa na sua rua, correndo, é. você vai atrás do caminhão, ele para e você come sorvete. Sim. Só que a gente, eu lembro que no verão toda a gente ficou escutando esse, as coisas, só que a gente não sabia de onde que vinha e tava ficando frustrante. <laughs> Aí eu lembro que a gente tava indo para casa, alguma coisa assim. Uh -huh. Aí, a gente escutou essa musiquinha eu lembro que eu fui na porta só pra, tipo, fui pra ver se dava pra ver. Eu lembro que a gente, tipo, começou a andar pela casa procurando, tipo, dinheiro vivo, cash. E a gente foi lá, correndo... Tipo, finalmente o cara parou, e na hora que era de pedir sorvete, a gente tava tão levando que a gente sabia o que falar pra ele. <laughs> Sei, isso foi bom, Sim, gente, isso memória é muito boa, eu não lembro Sim, mas eu lembro que a gente Eu lembro que a gente tava, tipo, tão feliz que a gente ficava rindo, a gente não conseguia, tipo, pedir. Tipo, ai, me dá, cara quero sorvete, ah. ou blá, blá, blá mas eu lembro disso um... foi logo quando a gente mudou para cá foi é que a gente mudou pra cá a gente não falava inglês, inglês. bem não a gente tipo a gente fez curso mas nessa época a gente pensou que a gente sabia tipo ia dar a gente é, ia conseguir que a gente fazia falar é. e tal. só que assim né acho que quem estuda inglês e, e, e tipo viaja e fala a gente uh -huh. não sabe né Você estuda um livro que pergunta hi how are you é, tipo resposta, coisas bonitinhas Aí eu lembro que a gente, tipo, era adolescente. Eu era adolescente, né? Cheguei Sim. com 13 anos. Que eu chego na escola, eu pergunto, hi, how are you? Aí eu, então a pessoa vira pra mim e fala assim, WhatsApp? Gente, uh -huh. eu ficava olhando pra cima assim o que aconteceu, Sim, né? Porque o WhatsApp é tipo uma. <laughs> tipo uma gíria, tipo, uma gente, gíria, aí, tipo, beleza? Aham. Eu lembro que as pessoas tipo, falavam umas coisas que não estavam no livro. E eu Sim. ficava muito confusa, eu ficava muito envergonhada. E, tipo, meu Deus, eu não sei nada e tal. Sim. Uma outra coisa que falava também era, tipo... Quando você pergunta, entendeu? Uh -huh. né? é, é, tipo, do livro, né? Do you understand it? É, tudo né? preto e branco, formal. E aí, tipo, as pessoas viravam... Do you get it? Do you get it? Do you get it? You, get it? you got it? Uh -huh. E eu ficava assim, já gente, tipo get it, né eu tipo é, você tipo você tem isso Você recebeu algo? É, então eu pensava algo físico, que eu tipo não, eu não tenho nada, né? Sim. Tipo, gente, eu não peguei nada, o que que tá acontecendo? Eu ficava muito confuso Aí tipo, Sim. mesmo se eu tivesse entendido o que estavam perguntando, eu ficava desorientada, porque era tipo assim: gente, não peguei nada. Aí, tipo, já ficava, meu Deus, não entendi nada. Nossa, Sim. era horrível isso no começo, sabe? Ainda mais na idade que você tava, que você era adolescente, eu pelo menos era criança, tipo, criança pelo menos ajudava. É... Tanto que você aprendeu inglês super, super rápido. Super rápido, eu lembro. Você chegou, tipo, uns um 10 aninhos. Chegou, tipo, em três crianças, meses assim. eu conseguia, é... que eu ficava o dia todo. É, você já, tipo, começava a entender, a falar, uh -huh. você começou a falar bem antes de mim, uh -huh, assim. para tipo, Pra mim, meu, era eu... o último ano pra eu me sentir confortável falando. Eu lembro e que das... a gente teve que, tipo, parar de ver TV brasileira, parar é... de ver novela para é. de ver, tipo, se de por capa amarelo tudo. Sim. Aí eu lembro que eu sabia via. É, tipo, minha mãe não deixava, todo. gente. Tipo, minha mãe foi bem assim, ó. A gente chegou, sei lá, chegou no, no sábado. Ah. Segunda-feira a gente já tava indo pro escola. Já <laughs> Segunda-feira, a gente, gente já tava indo pra imagina. escola, a gente não teve nem tempo, assim, de, tipo... Lembra que brincar na neve por, é, tipo, uma é semana. É a gente chegou, era, foi, lembra quando chegou? Era um temporal de neve. Foi, temporal, tipo, temporal neve. acho que... Tinha neve até no nosso 2003, joelho. É. E foi em fevereiro, então a gente saiu do Brasil, que era, tipo, carnaval. Quente, não, carnaval, úmido. Carnaval, tipo, verão, é. quente. E o dia que a gente chegou, tipo, juro, era neve no meu joelho, Eu que tava assim. tudo fechando também. Tava tudo fechando e tal, e aí, segunda-feira, minha mãe já vamos pra aula cedo, a gente foi registrar e a gente tipo, meu Deus, e a gente ia pra escola diferente, que a gente Sim, tava em séries diferentes. Série, diferente, série tá? diferente. Eu lembro disso. Nossa, foi horrível, na verdade, Sim. no começo, assim, tipo, foi dramatizante. a gente chegou no meio do no ano meio letivo. Do ano, exato. Então, tipo, então tá... quem? De onde você é? É, a gente chegou Gente, no o meio... povo nem sabia o que Brasil era nessa é. época. Tipo, eles. Isso esperam... 2003. E nem era só estudante, era, tipo, professora, falava... ai, você. Você vive na Amazonas, você tem um, um tigre, você uhum. vive com macaco, vocês andam pelados, você tem roupa Sim. no seu país, tipo... Isso são professores é. e, tipo... Ah, mas isso foi em 2003, assim, tipo, é, era uma outra época. É, do Instagram. Que a, gente pra, a gente foi pra uma cidade pequena, né? Sim, de é verdade. Tinha 80 mil habitantes, assim, na hum. cidade inteira. Então era uma cidade, tipo, relativamente pequena, né? Sim. Tipo... É, não, não tinha tanto conhecimento como tem hoje é. disponível assim tipo ah não sei vou buscar no Google não tinha essas coisas Sim. então era uma época diferente assim mas acho que foi fundamental para os nossos anos de formação para tal onde a gente está hoje assim do nosso desenvolvimento sei lá uhum. intelectual emocional enfim né então foi massa mas eu lembro assim tipo desse começo ah, você tem memória de responder as perguntas. Né? Você tem uma memória muito boa, você lembra de tudo. Hum. Eu não tenho tanta memória, eu não tenho uma memória boa como a sua. Mas uma memória favorita que eu tenho é que a gente, tipo assim, a gente se aproximou muito morando nos Estados Unidos. Sim. Acho que, tipo, a gente virou muito amigo mesmo Sim. do outro. E já quando. Ah, eu já tinha uns 18 anos, você tinha hum, só uns 15. Sim. Toda sexta Todo fim de semana ah, a gente é. tinha um date, você ah, lembra? De tipo, ver filme. Que a gente ia lá, na época do Netflix, que ah, a gente ia alugar no supermercado, alugar, lembra? Sim. Então a gente ia no supermercado. E aí a gente comprava só porcaria. É, era tipo chique, tipo, sorvete, sorvete, palo e tal. E aí a gente escolhia, sei lá, uns três filmes, três filmes na é. caixa do Netflix. E eu sempre escolhia a mesma coisa, que eu é... adoro ver o filme, esse filme repetido. É, a gente ia tal, e tal, escolhia os filmes, daí ia pra casa ah. e ficava comendo porcaria assistindo filme juntos. Ah. Eu adorava, a gente Sim. sempre fazia isso. Tipo, ou era sexta, ou era sábado, que às vezes Sim. eu trabalhava no fim de semana, né? Sim. Que eu fazia babysitting, acho que eu já trabalhava no restaurante hum. também nessa época. E aí a gente sempre, às vezes a gente ia no Sonic, lembra ah, quando a gente tinha é, Sonic. Pegar milkshake. Pra pegar milkshake também, Nossa, a gente fazia isso. Bom, gente. Então a gente tinha sempre, tipo, tinha, sempre Essa tinha tempo. É, sim. de irmão e irmã, assim. Sim, mas também lembra que, era como bem que legal. a gente jogava aquele videogame. Do, do, do Wii. Do... Ah, Não, do, skater. do Xbox, antes do Wii. Lembro, a gente também ficava jogando videogame Do Jet Set Radio. Lembra. Que eu adoro escutar música até hoje. Me lembra é, Dá tanta memória quando, moro, quando escuto, é a gente literalmente zerou o jogo, lembra? Sim, a gente jogava muito esse jogo. Porque era gente. inverno a gente tipo acabou de mudar pra para casa eu lembro que a gente tava olhando o um dicionário para ver o videogame para poder aprender o que é... fazer pro próximo nível Gente, eu lembro. Caraca, tipo a gente zerou vários games, a hora que eu penso, tipo Foi bem legal, né? Começa até o fim, bem Sim. legal. Então essa seria a minha memória preferida quando a gente tinha nossos dates, uhum. assim, de assistir filme juntos, uhum. comer porcaria, a gente comia muita porcaria. Uhum. Mas era geralmente só nesse dia, era assim. Era só nesse dia. É, a gente era, tipo assim, a, o dia. Da, tipo, o titei, né? O dia é, da semana. Sim. De. Né? Como é que é? Botar o pé na jarra. Isso. Uma coisa assim. Titeia, não, é, assim. então, não sei. uma coisa assim. De balinha, gente. É. Então, essa é a minha memória favorita. Agora, se, você tem alguma pergunta? Ou você quer responder a pergunta que eu perguntei, que é. Eu vou, eu vou responder a pergunta que te perguntou. Tá. Um, que era Pode sobre ser. você? É, tipo assim, sei lá, uma, uma qualidade minha que você gosta. Admira. Uma qualidade da minha mais cestra mais velha, gente, é que ela não desiste. <laughs> ela não desiste. Tipo. Se ela tem que subir uma montanha, tipo, se, se a gente tá no avião, o avião cai, uhum. e ela é a única que, tipo, o corpo tá funcionando e as pernas funcionando, e ela tem que subir na montanha, e tá nevando, tá chovendo, ela tá, ela tá, tipo, com uma calça e uma blusa, ela vai subir nessa montanha, vai levar o telefone em cima e vai chamar pra ajuda. E depois é. vai voltar foi Lapo Aham. Entendeu? Mesmo todo mundo Sim. falar assim, não, não precisa, <laughs> não pensa na gente, pensa em você. Não, ela vai subir. Aham. Uhum. É ela vai subir. Verdade. É, a gente, não pode desistir, né? Uhum. Tem que seguir firme e forte, no que você quer. Uhum. Agora, a sua qualidade, tipo assim, uma coisa que eu admiro, que eu acho massa de você, acho que você é uma pessoa muito alegre assim. Acho que você chega num ambiente, você tipo tem muito bom humor uhum. e muito leve para lidar com as pessoas, assim, e você consegue tipo realmente Descontrair o ambiente, sabe? Eu acho que isso é uma qualidade muito legal de, de se ter, assim, de chegar no ambiente, rir. E sabe, fazer ah, brincadeira. <laughs> é meio santo assim, uh -huh. sabe? Mas, tipo, com bom humor, assim, você chega, você tem uma alegria. É contagiante, assim, nos ambientes. que você hmm. vai. Então eu acho isso muito legal. Sim. Eu sou muito triste de você, irmã. Spearfangers. Ah, Spirit. Fingers. Spirit Fingers. E é What isso. Is você tem alguma pergunta? Um, nosso quadro. Uma coisa, acho que uma coisa engraçada de imigração, a Immigration e imigração. Uh -huh. Uma coisa. alguma coisa engraçada que aconteceu com você, tipo, sem falar inglês e mudar pra cá e ter que ir pra escola, que, tipo, talvez foi, tipo, vergonhoso no momento, mas agora você pensa, nossa, isso foi meio engraçado. Uh -huh. Tipo, talvez no primeiro ano. Gente, eu tenho uma memória do que eu fazia, que <laughs> <Okay>. não é. <laughs> okay. Que, na verdade, bem é legal, mas eu vou contar. Ai, meu Deus do céu. <laughs> que assim, né, gente? A gente tinha o quê? 13 anos. Eu tinha 13 anos na né, época quando a gente mudou para cá e realmente não falava inglês, assim. Eu ficava uhum. muito confusa e na nossa... Na minha escola, tipo, não... eu era a única brasileira. Sim, eu também. Tinha, acho que tinha, tipo, na aula de inglês, ESL, assim. Uhum. Tinha... Talvez uma outra pessoa que falasse espanhol, vietnamita, assim, era bem diverso, sabe? mas eu lembro que tipo na hora do do lanche né na hora do almoço que a gente ficava na escola das oito da manhã uhum, até três e meia uhum. então a gente almoçava na escola e, tipo, e eu não entendia muito bem como funcionava o almoço. Porque uh -huh. era tipo assim, você pode comprar, tipo, sete, né? Uh -huh. Ou você comprava coisas individuais. E aí acabava que eu meio que comprava as coisas erradas. Uh -huh. Tipo, eu nunca sabia o que era o sete. Uh -huh. Eu não entendia. Uh -huh. Eu não sei, eu não entendia Ah, porque você tipo, vegetais, é, salada era, Tipo assim, comida. você pega comida e você pode pegar, tipo, um chips e um todinho. Uh -huh. E aí é um set, é um preço. Só que se, tipo, se eu pegar só um chips. E a comida, não pegar o todinho, é mais caro. Ou se eu pegasse... Sabe assim, se eu pegasse só duas em vez de três, era mais caro do que pegar três. Uhum. E aí, toda vez que eu ia pagar, elas tentavam, as moças, elas tentavam <laughs> me explicar e eu não conseguia uhum. entender. O que, tipo, eu não entendia. Uhum. Eu não entendia. Só que tinha um todinho. Lembra aquele todinho? De caixinha branca. Uhum. Ele era muito gostoso, aquele todinho, gente. Sim. Ele era muito gostoso. E eu, todo dia, eu queria tomar aquele todinho. Só que, às vezes, eu acho que não funcionava. Eu não... Tipo, às vezes, eu não podia. Eu não... Até hoje, eu não sei o que, que acontecia Sim. com o tal do todinho. Então, tinha vezes que eu chegava no... Que eu pegava... Que eu, tipo, chegou um ponto que eu falei assim... Gente, azar. Quero tomar esse todinho. É, não entendi. <laughs> mas vou levar esse todinho. Não tô entendendo nada, uhum. né? E aí, eu chegava no caixa. E a senhorinha tentava falar. Aí, chegou um ponto que eu já olhava para ela e falava assim... Sorry. I don't speak English. <laughs> <laughs> então eu lembro que sim para mim porque na minha escola eu lembro de manhã cedo você ah. tinha tipo você tinha três opções de lanche e você tinha que pedir de manhã cedo para ah. as mulheres da cozinha fazer para você então tipo você, tipo você não pudesse como é que pedisse. fala pedisse. <risos> <risos> se você não pedisse o seu todinho de manhã cedo ah, não ia ter e almoço. você teria tentar pegar tipo ia estar tá lá mas outra pessoa não ia poder ter entendeu? Entendi. E eu não sabia disso, uhum. e eu, eu também tinha um negócio, que eu ficava, tipo, <laughs> é, eles davam, um, a gente, tipo, tinha um envelopezinho, que uhum. você botava o que você queria dentro, aí o professor contava de uma manhã cedo na homeroom, e escrevia em um papel, e isso ia pra cozinha. Aí eu lembro que eu não sabia como ah, que era, então sim. eu lembro que eu pegava, tipo, eu tirava da mesa, eu lembro que eu, eu tinha que, tipo, falar, ah, eu posso ter, aí eu lembro que eu, tipo... Só pegava. É, tipo, eu, na hora do lanche eu não sabia como pedir, então Sim. eu ia lá e pegava, não sabia o sistema. Então, Sim. então, eu lembro toda vez na minha turma, sempre, toda vez que eu Pauta. pegava, al alguém me faltava. Então ele tinha que pegar, tipo, ficar com uma salada, uma, uh -huh, ou tipo uma sopa. Uh -huh. Mas eu não entendia porque eu falava, gente, caraca, isso sempre acontece, esse uh -huh, erro. Uh -huh. Por que eles não pegam um papelzinho igual eu pego? Até uh -huh. alguém viu e me explicou, tipo, entendi, sabe? Entendi. Mas eu lembro a diferença da sua idade, que todo mundo tinha paciência, tipo, era... ser diferente não, não era legal, eu não, lembro. É porque, não, tipo. Não... Eu acho que é diferente porque você tava no elementary school. Sim. Então, que é de primeira a quarta série. Sim. Então é um ambiente meio que. Feliz. Muito. aonde você tem um professor que ele, tipo, realmente tá com você ele, o tempo inteiro. Sim. Eu ah, já você cheguei trocava no de middle aula. school, entendeu? Sim. Então eu já tinha que andar, Nossa mudar senhora. de aula, não é, sei isso assim. era super Gente, e eu tinha, a gente tinha um locker, né? Aqueles uh -huh. armários. Eu demorei semana. Eu também eu não carregava meus livros nem. Pra... <laughs> Eu falava, vai, vai, vai dar assim, merda olha, pra que, que eu vou? Isso só tinha assim, cinco minutos entre, entre é, aulas. E às vezes é tipo uma aula, uma sala pra outra, era longe. É. E você tinha que pegar o, o. Tipo, a intenção de ter o locker é que você vai andando de aula em aula e não vai carregando muito peso. Você não é, carrega muito. Cada livro é tipo mil páginas. É, porque tem uns livros que são grossos, assim. Então você põe no seu locker, sei lá, pega o caderno e o livro pra próxima aula vai. Uhum. Volta, deixa lá. Vai e volta. Se você for na aula de ginásio, você pode deixar tudo lá Isso. pra não ter que carregar. Só que tinha uma senha. E aí é tipo assim: você vira pra direita, vira pra esquerda, Depois e roda vira ele o, todo, o vira pra direita de novo. Só que, gente. Se fizesse o rosto, tinha que zerar ele pra poder começar isso. de novo. Aí se fizesse errado tinha que zerar tudo tu, uhum. tu, e começar. Só que tinha épocas. Sei lá, no começo eu errava muito. E aí eu perdia muito tempo zerando e Sim. voltando e ficava desesperada e não sabia como pedir ajuda. Uhum. E aí chegava atrasada na sala e minha cara vermelha de vergonha. Tipo, Sim. era muito engraçado. Tipo, hoje vendo essa situação Sim. é engraçado, mas na época, pra mim, era muito triste. Não, porque mais... eu carregava mais livro, que eu sabia que eu não ia ter tempo Exato, entre uma aula e outra, aprender. pra errar, não, sabe? Eu e eu lembro que os professores ficavam no corredores até o alarme tocar, aí ficava é. DIM, tipo, primeiro, depois o, é. o último, aí o terceiro já tinha que estar dentro da aula. Aí, aí geralmente os professores Sim. ficavam na porta deles esperando a galera entrar, e se eles vissem, viram, viessem, vissem. vissem. vissem ah, só eu. Se eles vissem você, tipo, no corredor, ele falar tem, tem que ir. Então, você já fica mais esperado, porque o é. alarme é tá tocando. o Professor que você não conhece, tá falando, você tem que ir pra lá, você, tem que você, você vai ficar atrasado, Sim. Ficar atrasado. E aí, tipo, não sabia falar inglês bem o suficiente Exato, pra poder pra falar... explicar é, o que tipo, aconteceu. É, Tipo, aí eu não, não sei usar coisa, tô aprendendo, sou de outro país. É. Tipo, você não tinha, sabe? É. Você tinha não, que falar com a gente. mão, tipo. Era muito, é, tipo, eu passei muita vergonha Sim. da minha própria cabeça, sabe? Coisas uhum. normais, mas eu passava muita vergonha nesse sentido, mas que eu já é engraçado. Sim. Eu lembro que uma menina, primeira menina, quando no meu primeiro dia de aula, ela, eu lembro que eu entrei, aí eu fiquei parado, tipo, na porta, aí eu lembro que ela correu pra mim, falou oi, tudo bem, blá, blá, blá bem-vindo, um, a, gente, a gente é amigo até hoje, hoje é? a, a Taylor, uh -huh. acho que você conhece lembro, ela, sim, mas eu lembro que ela desenhava tudo pra mim, então, uh -huh. tipo, quando eu tinha que ir no banheiro, ela desenhava um mapa pra ir pro banheiro e voltar, que bonitinho. e ela, e ela, eu lembro que ela escrevia uns ela escrevia um papel pra me falar, tipo... Eu sou de outro país, não fale comigo, eu não sei falar inglês. Uhum. Entendeu? Só que eu não sabia o que significava isso. Nessa né? época, eu só, tipo, falava muito básico. A gente pensou Sim. que nosso cursinho, tipo... Era é, avançado é entendeu? É. Né? E é engraçado, eu lembro também de pegar um ônibus, gente. Nossa Senhora. Eu lembro que, tipo, pegar era um ônibus difícil. amarelo... Tipo, literalmente, é, tipo, a gente vivia aquele Sim. filme típico americano de pré-escola, cine... né? Era e fácil lembro... pegar pra vir te buscar. O problema é quando você terminasse de sair da aula, tinha tipo 50 ônibus é, que você tinha, tinha que saber seu número, se não assim, no lugar errado. Sim, senão você nem entrava. Exato, né? sabia, é verdade. Você é. sabia todas as crianças. Uhum. Mas eu tipo a área que a gente morava, que era na Pensilvânia, assim, mas no norte da Pensilvânia nevava muito no Sim. inverno. E eu lembro assim de várias vezes, é, isso no primeiro ano, uhum. que a gente estava aqui. Que nevava, e geralmente quando nevava, muito, uhum. né? É, a escola tinha os delays. Atrasada. Atrasava. Uhum. Podia atrasar uma hora, duas horas, podia cancelar a aula podia. naquele dia, podia cancelar três horas Sim. também, né? E eu lembro que teve várias vezes. Ah, que você ficava no ônibus esperando? Que eu ia <laughs> pro ponto de ônibus e tava nevando. E eu não sabia, eu. De, tipo, de verdade. Você de, podia de, olhar sabia, na TV, uh -huh. A gente não sabia que a gente podia ver na TV. É, exato. E eu lembro de ir para poder buscar o um ônibus, para tipo, poder pegar o um ônibus e ir pro ponto. Uh -huh. E, tipo, não tinha ninguém no ponto de uh -huh. ônibus e eu pensava, que estranho, que estranho não tem é. ninguém. É. Tipo, o chão Talvez branco doente, de neve, é. nevando. Até porque, tipo, no nosso, no primeira casa que a gente morava, no nosso ponto, não tinha tanta criança no horário. Era, mais duas. Eu também. E aí. É... Então, eu ia pro ponto. Eu lembro que teve uma vez que eu fui pro ponto para pegar o um ônibus estava tava nevando. Eu, tava... Uhum. eu lembro que eu tava de capuz, assim. Uhum. Tava nevando, nevando mesmo. E a neve, tipo, cai e molha, né? Uhum. Aí eu lembro que teve uma. Eu fiquei lá esperando e nada. E não tinha nem relógio para ver quanto tempo que eu tô Sim. esperando. Aí eu lembro que passou uma mulher de carro e ela gritou para mim: Não, não tem aula. Tipo, ela imagina que é isso que ela falou, né? Não tem aula hoje. Aí eu lembro que, tipo, não tinha entendido, né? Porque tava. Aí você é só fala tipo, ok, é, tipo, okay. <laughs> obrigado. Aí eu acho que eu fiquei lá e pensei, ah, será que ela me falou que não tem aula? Não sei, uhum. vou pra cá. Tipo, é. hoje é engraçado, né? Sim. Mas na época, gente, totalmente assim, sem noção do sistema. E volta na sua pergunta, Sim. né? De ter que começar em outro país, entender Sim. todo um sistema. Então por isso que eu falo que, tipo, ir pra um país que tivesse a mesma língua facilitaria bastante. Uhum. Hoje em dia, né? Tipo, quando eu era mais nova, é tudo uma aventura, você vai vendo. Mas hoje em dia, assim, melhor ir para um país onde o sistema seja um pouco mais similar ao que eu já conheço, que o idioma seja mais fácil. Uhum. Mas é isso, irmão. Ótimo, adorei. Adorei o nosso bate-papo. Ah, também adorei. Foi o máximo, obrigada. Bom. pela bom. Por esse convite de, de... maravilhoso de muito estar obrigado. aqui com você. Foi muito massa, estou muito orgulhosa muito obrigado, do seu podcast. Muito, gente. É, e gente, pra quem tá escutando, escutou até aqui, curtiu o nosso bate-papo, uhum. segue no Instagram. E qual é o Instagram de novo, por é, favor? Raíssa. Mendes00. A gente pode colocar na descrição do seu vídeo. Sim. Aí você tem que dar, né? Dá um like aqui no, no vídeo. O se YouTube você estiver assistindo no YouTube. Se no você Apple, estiver assistindo no Spotify. No Spotify subscribe. subscribe. Dá um, um rating, né? É, um review também. Um se está assistindo... tá gostando dos assuntos. É. Se tiver perguntas pra gente, deixa nos comentários. Manzi. A gente pode fazer um outro depois. Sim. Pra responder perguntas irmã e irmão. Ou qualquer outra pergunta mesmo, né? Mas é isso. É. Foi maravilhoso estar eu aqui, adorei. muito obrigada. Ai. Ai. E Mas, é isso, uh, galera. Então tá. Ai, ah, você sabe que a gente ia terminar quando a gente veio no Brasil? A, um, a Grisha o de Crens falava cruz, cruz, cruz. Tchau, vamos. <laughs> então tá, vamos foi, lá, isso. Gente, foi isso. Uma nova temporada do Tarik Talk, um novo episódio. Um, achei o meu primeiro episódio em português que eu tô fazendo, que é normalmente é em inglês. Um, então, super se quiserem mais especial. episódios em português, deixe nos mande, comentários também, mande alguma. Um, como é que fala referral em português? Compartilhe. Refere? Compartilhe. Ou compartilhe. Com os amigos. Com os amigos. Se vai tiver curtir. alguém que você acha que eu devia fazer entrevista brasileiro mande ou whatever, qualquer é. país. Mande, mande, gente, não custa, Sim. né? Mas é isso. Então tá, foi isso então. 3, 2, 1, Cruz, Cruz e tchau! For listening to Tariq Talk. Follow Tariq Talk on all social media channels and check out the video interviews online.